A paz do Senhor Jesus. Amém? O Senhor Jesus colocou a palavra no meu coração e eu trago para os nossos corações que se encontra no livro de Lucas, capítulo de número 8 e versículo de número 49, que diz assim: Falava ele ainda quando veio uma pessoa da casa do chefe da sinagoga dizendo: Tua filha já está morta. Não incomodes mais o mestre. Mas Jesus, ouvindo isso, lhe disse: Não temas, crê somente e ela será salva. Tendo chegado à casa, ninguém permitiu que entrasse com ele, senão Pedro, João, Tiago e bem, assim o pai e a mãe da menina. E todos choravam e a pranteavam, mas ele disse: Não choreis, ela não está morta, mas dorme. E riam-se dele, porque sabiam que ela estava morta. Entretanto, ele, tomando-a pela mão, disse-lhe em alta voz: Menina, levanta-te. Voltou-lhe o espírito, ela imediatamente se levantou, e ele mandou que lhe dessem de comer. Seus pais ficaram maravilhados, mas ele lhes advertiu que ninguém contasse o que havia acontecido. Amém? Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo de Deus por esta palavra. A palavra do Senhor vai nos dizer que enquanto Jesus estava indo para a casa de Jairo, veio uma pessoa da casa do chefe da sinagoga, da casa dele, disse para ele: ó, não incomodes mais o mestre, porque a tua filha já está morta. Não tem mais jeito para a situação. Talvez tem situações que você tem passado que você tem ouvido isso. Tem soprado isso aos seus pensamentos, aos seus ouvidos. Satanás tem tentado armar realmente setas para que você venha paralisar. Pessoas também podem olhar para você e dizer, não incomode, Jesus. Não tem jeito para para tua situação, mas o Senhor lhe trouxe aqui para lhe falar que tem jeito, que ele é o um médico, cura, mandará e decanta por excelência, que ele é advogado, que ele é juiz, que ele é aquilo que você necessitar. Eu vejo Jesus trabalhando na casa de gente aqui, como ele trabalhou na casa de Jairo, em situações que pareciam ser impossíveis, mantura decanta, e derrasto, situações que pareciam ser improváveis. Jesus está chegando para mudar o seu cenário. Jesus estava a caminho da casa de Jairo. E Jesus está dizendo: Eu estou chegando, eu estou a caminho da tua casa. Não temas crê somente. Declare comigo: Eu creio que Jesus está chegando na minha casa hoje para operar milagre, glória. Eu creio que Jesus está chegando na minha casa hoje, da para operar milagre. Jesus não estava brincando de ir na casa de Jairo. Ele não estava indo na casa de Jairo um jantar, fazer uma social, dar uma conversada. Ele estava indo disposto a operar milagre. Jesus está dizendo, eu não estou chegando na tua casa para olhar como é que está a situação e dizer, é verdadeiramente está difícil. É, não tem jeito não, eu estou chegando é para mudar. Não escute as vozes contrárias. Não escute aqueles que estão olhando para você e dizendo que essa pessoa não tem mais jeito. Não escute quem está olhando para você e Dizendo esse cenário aí não tem mais volta O Senhor está dizendo Coisas maiores e melhores estão chegando para sua vida Quando este homem Veio da casa de Jairo Ele disse não me incomodes mais E é isso que o inimigo quer fazer Lançar na tua mente para de incomodar Jesus Para de falar para Jesus Que ele não vai resolver o teu problema Você só está atrapalhando você só tá aí, eu perdendo tempo. Ixi, Mas Jesus responde na mesma hora. Disse para Jairo, não temas crer, somente ela será salva. Não se apegue o que estão lhe dizendo, Jairo, mas se apega à minha palavra. Declare comigo, eu não vou me apegar ao meu cenário, mas eu vou apegar, me apegar à palavra de Jesus. Eu não vou me apegar ao meu cenário, mas eu vou me apegar à palavra de Jesus. Porque tem uma palavra de Jesus liberada hoje. Ih, isso é pra quem crer, badaramandarari. Jesus estava indo na casa de Jairo para resolver. Qual a situação difícil que tu tem? Que é impossível ir andar a porque eu tô falando de um, de, um, de um homem, de um médico, de um juiz, de um advogado. Ele é o que você precisar. Que vai resolver a sua causa por completo, que vai resolver a sua causa por inteiro. Jesus me trouxe aqui para lhe dizer que ele tem jeito, não importa a situação, não escute as vozes que estão se opondo ao que Jesus já falou contigo. Jesus estava indo na casa de Jairo, no meio do caminho, a mulher do fluxo de sangue toca nele sem pedir permissão. Jesus pare e pergunta quem me tocou. E, Jairo, eu acredito, com Jequitur eu penso, penso comigo que Jairo deve estar agoniado. Essa mulher foi achar de tocar em Jesus logo agora, Surianda porque eu estou com pressa. Você vai ver que a filha de Jairo já estava morte. E Jairo, com certeza, irmãos, estava aflito. Mas Jesus não perde o controle. Jesus cura a mulher do fluxo de sangue no caminho da casa de Jairo. Para para ouvir o testemunho dela. E depois ele segue para a casa de Jairo. Quando ele está seguindo para a casa de Jairo, a Bíblia diz que veio um homem da casa, do chefe da sinagoga, da casa de Jairo, e diz, Jairo, não incomode mais ele, não, que não tem mais jeito. E quantas vezes é assim, irmãos, não aconteceu na nossa hora, no nosso momento, a gente olha e diz: não tem mais jeito. Não vou mais incomodar, porque era para ter acontecido ano passado, não aconteceu. Era para ter acontecido mês passado, semana passada, ontem, mas não aconteceu. Não vou mais incomodar. E Jesus está dizendo para você: não temas, crê somente, porque eu vou fazer milagre. E lembre que nada é no teu tempo, rapaz. Cheirebiandorabasto. Nada é na tua hora. Mas tudo é no tempo do eterno. Mas tudo é como ele quer, não é como tu traça, não é como tu pensa. Jesus tem tempo para operar o milagre de todo mundo: vai dar tempo, vai dar certo, vai acontecer. Jesus não descartou a mulher do fluxo de sangue que estava no meio do caminho, ela poderia ser curada ali. Jesus continua seguindo, mas ele parou para ouvir, porque Jesus tem tempo para todo mundo, meu irmão. Às vezes o inimigo tenta soprar né, na mente, nos ouvidos da gente, que Jesus não vai nos ouvir. Que é tanta gente nesse mundo. Aí lendo a palavra nós observamos que Jesus tem o um tempo para todo mundo. Ele tinha tempo para Jairo, para a filha de Jairo, para a mulher do fluxo de sangue, para a multidão, para os discípulos. Ele tinha tempo para todo mundo. E ele continua sendo o mesmo. Ele tem tempo para ti. Não existe situações que o Senhor Jesus não possa operar um milagre. O Senhor Jesus lançou uma palavra favorável para a vida de Jairo, para a casa de Jairo, para a filha de Jairo. Ela vai ser salva, Jairo. A situação não vai ficar da forma que está. Quando Jesus chega na casa de Jairo, a Bíblia diz que estavam todos pranteando, chorando. E Jesus diz: Não chore. Ela não está morta, mas ela dorme. A Bíblia diz que eles começaram a rir. E tem gente que nunca vai entender a dimensão do que Cristo tem na sua vida. É por isso que quando você fala algumas coisas, rir, riram de Jesus, tá vendo? Não vão rir de você? Não vão rir de mim? Não vão achar que a gente é doido? Claro que sim, irmãos. Eles aqui não estavam rindo de Jairo, não. Eles estavam rindo foi de Jesus. Ai, dei barasto. Achando que Jesus, aleluia, estava fora do controle da situação. Achando que Jesus estava, ó, com a mente, ó, turbada, rabai. Mas Jesus fala as coisas que são loucura. Porque Ele age como se elas já tivessem acontecido porque para eles, eles já aconteceu. Ele disse: Ela não está morta, mas ela está dormindo. Por que, que Jesus diz isso? Porque ele já sabia o resultado. Ele já sabia que haveria uma ressurreição. Declare comigo, meu Jesus, já sabe o resultado da minha história. Por isso eu nem tenho que me preocupar. O meu Jesus já sabe o resultado da minha história. Por isso eu nem tenho que me preocupar. Você não tem que se orei, de decanta, se preocupar com nada, porque Jesus mostra. Que ele está no controle de tudo. Jesus lhe trouxe aqui para lhe confirmar que ele não perdeu o controle. Aleluia. Que ele está no controle, que ele está agindo, que ele está operando milagre, que ele está fazendo o impossível acontecer. Esse é o Jesus que eu sirvo, que você serve, que nós servimos. Todo dei lamante o canta poderoso é o grande. Esse é o Jesus que a gente serve. É o Jesus que foi na casa de Jairo. E todo mundo teve que se retirar, só ficou no quarto Jesus, João, Pedro e Tiago. E os pais da menina. E Jairo e a esposa. E a menina. Porque tem situações que o Senhor vai tirar a gente incrédula da nossa vida. Tem situações que Jesus vai tirar a gente que não acredita. Porque a incredulidade atrapalha do milagre chegar. Não crê não, pois fique lá fora Porque o milagre vai acontecer aqui dentro Mas é aos olhos de quem crê Porque milagre só acontece aos olhos Diante dos olhos de quem acredita Declare comigo, meu Jesus vai limpar a minha vida E todo incrédulo vai ter que bater em retirada O meu Jesus vai limpar a minha vida E todo incrédulo vai bater em retirada Todos aqueles que servem de atrapalho Para que a sua bênção, para que a sua vitória Para que a resposta que Jesus tem para ti Não chegue, ele vai remover da sua história Jesus poderia ressuscitar essa menina diante de toda a multidão, aos olhos de todo mundo? Poderia, como ele fez com Lázaro. Porque todos os judeus que estavam ali presentes viram o um milagre acontecendo. Mas com essa menina foi diferente. Porque esses que estavam presentes aqui riram quando Jesus falou. A incredulidade é algo sério, irmãos. Nós precisamos lançar fora a incredulidade e dar lugar à fera amante, churibianda. Rabacanda, se tu quer viver milagre, dê lugar à fé. Eu não sei como é que tá o seu cenário. Eu não sei o que, é que está ali acontecendo, mas o Senhor manda eu te falar que é tempo de dar lugar à fé. Você não anda pelo que você vê, mas você anda pelo que você acredita. Pelo que você crê. É pela palavra, não é pelo cenário. O Senhor Jesus lançou uma palavra sobre a vida de Jairo na E ele está dizendo para você, através da palavra dele, eu estou lançando uma palavra sobre a sua vida. Eu estou lançando uma palavra sobre a sua história. Eu estou lançando uma palavra sobre o seu cenário. Vai acontecer milagre. Oh, rabai Ramanchurianda. É milagre que Jesus preparou. É milagre que Jesus vai fazer. Mas quem não está acreditando, Jesus vai tirar um pouquinho de, oh, de perto de você. Vou ver o um resultado, mas a transformação não vou contemplar porque não creem. Bem-aventurados são os que creem, irmãos. Creia. Creia como Jairo. Jairo não se apegou à palavra do homem que foi levar a mensagem para ele, mas ele se apegou à palavra de Jesus. Já ele não se apegou ao cenário, mas ele se apegou à fé que ele tinha. Que Jesus é poderoso. É isso que você tem que crer: que Jesus é poderoso, que Ele trabalha. Declare comigo: meu Jesus é poderoso e ele vai mudar o meu cenário por completo o meu jesus é poderoso e ele vai mudar o meu cenário por completo quando nós caminhamos com jesus nós temos a certeza e a convicção de que ele trabalha por nós amém vamos orar em nome de jesus irmãos vamos agradecer ao senhor deus por esta palavra coloca o seu pedido de oração aqui nos comentários que nós vamos estar orando amém e você que quer aceitar jesus ou se reconciliar com jesus também coloca aqui nos comentários que vamos orar por você vamos orar Maravilhoso Deus, soberano eterno Pai, que estamos, Senhor, para te agradecer, ó Pai, é verdade. Que existem, meu Deus amado, cenários que a gente vive que são contrários, que o inimigo tenta lançar, que as pessoas tentam nos fazer parar, mas o Senhor sabe de tudo o que nos acontece. O Senhor sabe de tudo que estamos vivendo, assim como o Senhor tinha, meu Deus amado, a certeza, a convicção daquilo que estava acontecendo na casa de Jairo mas daquilo também que ia ser transformado. Porque o Senhor disse, a menina está dormindo, ó, ela não está morta, mostrando que o Senhor tem domínio sobre sobre qualquer a a situação, porque tu tens o controle, tu tens o domínio, e o Senhor vai mudar a história, e o Senhor vai mudar o cenário, e o Senhor vai mudar a tudo, meu Deus amado, que era contrário, vai transformar em milagre para a glória do teu nome. Foi o Senhor quem disse, não temas, crê somente e ela será salva. Jairo se apegou à palavra do Senhor, que possamos nos apegar à tua palavra. Porque tu és o Deus que fala e cumpre, e confirma, testifica, aramandará, baracandará, E eu creio, Senhor, que o Senhor está operando milagre. Eu creio que o Senhor está trabalhando. Eu creio que o Senhor está fazendo o sobrenatural e o impossível acontecer. Jesus, obrigada. Obrigada porque o Senhor mesmo que visitou a casa de Jairo e transformou aquela situação. E o Senhor está visitando a nossa casa, a nossa família, está mudando a nossa vida, a nossa situação. Deus, obrigada. Senhor, eu te peço que o Senhor cure, que o Senhor liberte. Que o Senhor restaure, que o Senhor restitua, que o Senhor abra a porta de emprego, que o Senhor feche a sepultura, desfaça todo o laço do inimigo, toda a seta, toda a retaliação, todo dardo inflamado, toda a obra contrária, tudo que o inimigo armou, arquitetou, planejou, que é, em nome do Teu Filho amado Jesus perca as forças, seja desfeito, seja anulado, Jesus, eu te pedir que o Senhor toma a quereção te aceitando, Pai. Aqueles que estão se reconciliando contigo, escreva o nome deles no livro da vida, perdoa as falhas, os pecados, lança nas profundezas do mar, Espírito Santo. Vai dando direção à vida, a história onde deve congregar, porque são teus, Jesus. São ovelhas do teu pasto, obrigada, Senhor, por cada alma que tem se rendido a Ti. Dá uma novidade de vida para essa pessoa, dá uma nova história, Pai. Que eles entendam que as coisas velhas se passaram e é que tudo se fez novo. Que eles iam ver a tua novidade, Senhor. Oh, Pai, que eles iam ver o verdadeiro evangelho, Senhor. Pai, eu te pedi que o senhor tome cada pedido de oração aqui nos comentários. Eu não conheço a necessidade. Mas o Senhor conhece, eu intercedo, eu te peço, se for para a glória do teu nome, que o Senhor faça o milagre acontecer, que o Senhor faça o impossível, que o Senhor glorifique o teu nome no meio do teu povo e mostre o quão poderoso o Senhor é, porque tu és poderoso e eu creio nos teus milagres, nos teus sinais, prodígios e maravilhas, Senhor. Continua conosco, meu Deus, assim eu te peço, eu te agradeço, nos livra de todo mal, em nome do teu Filho amado, Jesus Cristo. Amém. O Senhor Jesus está dizendo: nada de ficar olhando para o seu cenário. Creia na palavra, porque Jesus está liberando uma palavra para ti e tudo vai começar a mudar. Que Deus te abençoe. Se você crê e recebe essa palavra, em nome de Jesus. Declare amém.